Maravilha, estamos aqui na parte 2 do vídeo. Não vou nem me cumprimentar porque é só uma continuação. Se você perdeu a parte 1 um desse vídeo, dá uma verificada, ou aqui nos cards, ou na descrição, em algum lugar aqui na tela, vai estar tá aparecendo o endereço para você ver a parte 1 um deste vídeo aqui. Não fica sem ver a parte 1, um, senão você não vai entender bolhufas do que, que eu estou falando. Feita a autenticação nessa tela. Você vai ser levado para uma tela desse gênero aqui. Lógico que aqui é a minha tela, é, ela já com a minha empresa mostrando para você. Mas só que no seu caso, os campos vão estar lá sem preenchimento. E aí você, como programador, usando a sua lógica, vai preencher os dados corretamente. Uma das etapas que você vai ter que ter muita atenção, que eu vou explicar aqui para você em detalhes, é a etapa onde você aponta o seu. Código Nacional de Atividade Econômica, chamado de CNAI. A gente, quando chegar nesse ponto, vou explicar em bastante detalhes, tá? Veja que aqui, ó, é, ele já tá apontando os, o meu CNPJ, meu CPF, data de nascimento, que são os meus dados. Na época que eu abri a minha empresa, ele permitia que eu apontasse uma razão social. O que é uma razão social? É o nome da sua empresa. Do mesmo jeito que você tem um nome e um CPF e um RG, a sua empresa tem um nome, um CNPJ e uma inscrição estadual ou municipal, tá? Então ele permitia que a gente colocasse esse nome de empresa, no caso a minha empresa que se chama MD Santos Internet e Sistemas. Mas hoje em dia isso também pode mudar lá para frente, tá? Então é bom que você fique ligeiro quanto a isso. É, hoje em dia o nome da empresa é gerado de forma automática. Ele pega o seu nome inteiro com o seu CPF na frente. Então esse nome completo aqui torna-se o nome da sua empresa, a sua razão social. Isso não é mutável ainda, não dá para você mudar, Tá? mas lá para frente quem sabe eles voltem à forma que era antes, que permitia colocar o um nome mais otimizado como no meu caso aqui. Enfim, você vai preencher Todos os dados necessários, tá? Talvez sejam algumas etapas. Eu aqui não consigo preencher, porque o meu cadastro já está feito. Se eu for usar um cadastro de uma outra pessoa, eu vou ter que fazer todo o processo de liberação no gov.br. Então eu espero que você use sua lógica de programador para ir avançando etapas, tá? Até que você vai chegar numa etapa que aí sim pode te dar um trabalhinho, mas eu vou explicar aqui para você. Essa etapa é a etapa do Código Nacional de Atividade Econômica. É aqui que você fala o que que você vai fazer. Ou seja, a área que você vai trabalhar, com o que, que você vai mexer. Infelizmente, por algum motivo desconhecido do além, o governo não permite que MEIs sejam colocados como programadores, ou programadores sejam colocados como MEIs aqui dentro do sistema. Mas você pode colocar alguns quinais Código Nacional de Atividade Econômica, paralelos que façam alguma relação com aquilo que você vai trabalhar. A parte legal é o seguinte. Você não precisa colocar só um código de atividade, você pode colocar vários códigos de atividade. Qual a vantagem de você fazer isso? Lá para frente, digamos que você comece a trabalhar com manutenção de computadores. Você é programador, mas só que você está expandindo também o seu serviço para trabalhar com manutenção de computadores. O que você vai ter que fazer? Basicamente, nada. Se você já colocar esse código aqui, você já está habilitado para trabalhar com esse segmento. Ah, mas eu quero trabalhar também com venda de peças de informática. Eu Quero comprar lá na, na loja virtual e revender para o meu cliente. Na hora que for fazer a manutenção, eu mesmo já vendo a peça. Perfeito. Você pode colocar aqui que você também trabalha com venda de produtos de informática. Então você não tem é, não tem a necessidade de colocar só um knai, Você pode colocar vários knais mesmo que você não trabalhe com aquele segmento. Quando você fala que você vai Colocar aquele segmento dentro do seu nicho de atuação, você não está falando que você obrigatoriamente vai trabalhar com ele, você só está falando que você pode trabalhar com ele em algum momento. Então minha recomendação é que você preencha o máximo de kinais que você conseguir, tudo bem? A tela onde a gente preenche é basicamente assim, ó. Para você pode aparecer diferente. Lembrando, aqui é o meu cadastro já feito. No seu pode ser um pouco diferente o layout da tela, mas a lógica é a mesma. Você vai escolher aqui, ó, o seu segmento, tá? E o que você escolher? Vou pegar um, um abatedor batedor de aves. Clicou, inseriu. Ele vai automaticamente aparecer aqui, ó, a batedor de aves, tá? Vou pedir para você dar uma pausa no vídeo e ver essa sequência de quinas aqui. E aí você pode usar essa mesma sequência aí para você. Olha só. Ao todo eu coloquei um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 15. Olha só, coloquei bastante quinais aqui, tá bom? E tem um detalhe: aquele seu segmento que for o segmento principal, aqui que você vai trabalhar como carro-chefe, você vai sempre preencher em destaque aqui. Ó. No meu caso, eu, como sou professor, então coloquei professor como o meu segmento principal e os adicionais, limitados a 15, aqui embaixo. Então, você pode colocar o máximo que você conseguir, tá bom? Tem alguns que são bem interessantes aqui, ó. Como instrutor de informática, você pode dar aula de informática usando a sua empresa. Ó, recarregador de cartuchos. Técnico e manutenção de computadores. Deixa eu ver qual mais aqui interessante. Instrutor de informática, já falei. Promotor de vendas, independente. Esse daqui é para o caso de você conseguir é, representar alguma empresa na área de venda de itens de informática, tá? Ó. Comerciante independente de equipamentos de telefonia e comunicação. Veja que eu coloquei aqui elementos paralelos, tá? Que estão indiretamente ligados ao meu segmento, mas que podem em algum momento ser úteis caso precise trabalhar com essas áreas. O ideal é que você pegue essa lista e passe ela de ponta a ponta. Pode ser que quando você estiver assistindo esse vídeo já tenha outros quinais disponíveis para a gente que é de programação. Lembrando, esse vídeo está sendo gravado em 15 de 12 de 2021. Quando você assisti-lo, não sei a data que você vai ver, pode ser que tenha mais quinais disponíveis. Então, sempre repassa. Essa listinha para você ter a garantia de que está colocando os kinais mais adequados para você que é programador. Só é bastante estranho, né? Esse negócio de não ter um kinais específico para programadores, considerando que é, existe uma demanda muito grande por profissionais de computação, né? Programador, programador Python, JavaScript, enfim. Inclusive, estou deixando aqui na descrição o link de dois cursos. Um de programação Python e um de programação JavaScript. Caso você ainda não saiba programar nessas duas linguagens que estão estourando, estão disparadamente estouradas aí no segmento de computação e cai de cabeça nessas duas linguagens, tá? JavaScript e Python. A partir de 2022. Cara, na minha visão, essas duas linguagens são é as que vão dominar o desenvolvimento, principalmente em ambiente web. Beleza. Aí você preencheu todos os dados, preencheu seus quinais, os 16, né? O principal e é mais 15 adicionais. Preencheu todas as informações, preencheu seu capital inicial. O capital inicial é o valor que você vai iniciar a sua empresa. Se quiser colocar mil reais, cem reais, pode colocar, tá? Então não tem problema. Aí depois você consegue mudar. Preencheu todos os dados. Clicou no botão para confirmar. O que, que vai acontecer? Se concentra aqui, presta atenção. O sistema do governo, ele vai se conectar aos demais órgãos onde a sua empresa precisa ser aberta. Quais órgãos são esses? Na sequência. Junta Comercial do seu estado. É o primeiro órgão onde a sua empresa vai ser aberta. Próximo. Receita Federal. Próximo. INSS. Próximo. Fazenda Estadual, caso você tenha marcado que trabalha com venda. Se você não marcou que trabalha com venda, você marcou que trabalha só com serviço. Aí você não tem cadastro aqui na fazenda estadual, não é necessário. E quinto passo, quinto órgão, a prefeitura da sua cidade. Esse detalhe aqui da quinta do quinto passo, na né, prefeitura, a gente vai falar daqui a pouquinho. Na hora que você clicou no botão, então, o próprio sistema, ele vai Direto na junta comercial, registra a sua empresa lá, a sua razão social. Registrou? Ele pega o número de inscrição lá da junta, que é o NIRI, né? que é o número de inscrição de registro empresarial. Ele pega o seu número de inscrição, vai lá para a Receita Federal, registra você na Receita com aquele número que você fez o cadastro lá na junta comercial, ele registra automaticamente na Receita, gera o seu CNPJ. Da receita federal, ele vai para o INSS já com o seu NIRE e com o seu CNPJ, registra você. Lá no INSS faz o seu cadastro para poder te vincular para que quando você faça recolhimento de INSS automaticamente já caia direto ali para você no seu cadastro e lá para frente você consiga se aposentar do INSS. Ele já te manda para a Fazenda Estadual que é onde faz o recolhimento de ICMS, né? Se você não trabalha com vendas, aí tudo bem, não tem problemas. Mas faz o seu cadastro lá de forma automática e aí finaliza. Veja que esse processo é todo automático. No final... Talvez ele até te peça né, para você confirmar algumas etapas e tal, mas via de regra é tudo automático. No final você vai ter um documento registrado na junta comercial, o seu CNPJ, o seu registro de INSS e o seu registro na fazenda estadual, os quatro registros aqui e a sua empresa está aberta. É isso, esse processo demora no máximo, no máximo 30 minutos, quando eu abrir meu MEI em 2009, que o processo era muito mais arcaico do que este, era digital, mas era um pouco mais arcaico. Eu demorei 15 minutos. Hoje em dia, a lógica é que você demore no máximo, no máximo, no máximo, estourando aí 30 minutinhos, porque talvez você não tenha. Tanta habilidade com os termos técnicos aqui. Como eu já trabalhei em contabilidade, então, para mim, ficou mais fácil na hora de chegar lá em 2009 preencher. Eu sabia que era um KNAS, sabia que era um NIRI, sabia que era um CNPJ. Para você, talvez alguns termos técnicos fiquem um pouquinho mais difíceis. Mas, estourando 30 minutos, você consegue abrir. Arrisco dizer que você vai gastar mais tempo fazendo o seu cadastro no gov.br do que preenchendo a abertura da sua empresa. Maravilha! Aí é você abrindo esses quatro órgãos. Mas e a prefeitura, professor? Se a gente já que são cinco, você, como programador, na hora de abrir a sua empresa para ter nota fiscal, a prefeitura é que vai te fornecer esse serviço. O que, que você vai fazer? Você vai juntar todos os documentos que foram emitidos por aqui, o seu contrato social. Quando falar de contrato social, é isso daqui, ó. Você tá com essa tela aberta, aí no final aqui ó, você vai ter um botãozinho para poder clicar no continuar, né? Caso você queira fazer algum tipo de alteração. E vai aparecer o seu, esse formulário aqui, só que todo preenchido. É basicamente isso: é o seu contrato social, tá bom? O documento que apresenta a sua empresa. Então, ó, você vai juntar o seu contrato social, que é essa, essa, essa tela, esse documento, o seu CNPJ, ok? Vai juntar documento do INSS, se já aparecer aqui para você, vai juntar tudo que aparecer na sua tela. Pega tudo isso, vai na prefeitura, mas tem que ir presencialmente. Algumas cidades podem ter algum outro tipo de processo. Aí você avalia na sua cidade como funciona. Na minha, aqui, eu tive que ir é, presencialmente, tá? Mas isso foi em 2009. Hoje em dia talvez seja diferente. Vai presencialmente, chega lá na prefeitura e fala assim: quero abrir a minha empresa, quero abrir o meu MEI aqui. Como que é? Lá o pessoal vai te orientar. Aqui não posso te dar uma informação, porque em cada cidade é um procedimento diferente. Então você adequa. Essa explicação ao parando da sua cidade. Com seu cadastro feito, a prefeitura vai te emitir um número de inscrição, que é sua inscrição municipal. Com esse número de inscrição municipal, dentro da prefeitura mesmo, você já chega lá e fala: beleza, como que eu faço agora para conseguir ter nota fiscal de prestação de serviço? Eles vão te orientar em algum lugar lá dentro, tá? Isso daí é com eles. Eles vão te fazer essa orientação, possivelmente já vão te dar um acesso. Ao portal deles para que você faça a emissão pelo portal. Eles vão te dar endereço, usuário, senha. E aí, você, com os dados que eles derem, você consegue logar nesse portal da prefeitura e emitir as suas notas fiscais. Veja que o processo ele é muito rápido. E quando você tiver alguma dúvida, a prefeitura mesmo vai te orientar. Ela vai te falar: ó, vai, vai naquela sessão, fala com aquele cara, começa com aquele guichê, ó, entra nesse endereço para você conseguir emitir a nota. Todo o processo a prefeitura te orienta a partir dessa quinta etapa aqui, tá bom? Uma parte interessante que não tinha em 2009 é a dispensa de alvará para microempreendedor individual. Você como programador, né, como programadora, você consegue programar em qualquer lugar. Se você quiser pegar o seu notebook e ir lá para a Avenida da Praia e programar, você vai. Se quiser ficar lá dentro do metrô programando, você começa a programar numa estação e termina de programar lá na última estação ali da, da linha do metrô. Você faz isso. Então você não tem propriamente um endereço físico e fixo para a sua empresa. estou falando de você, estou falando da sua empresa, não tem endereço fixo de atuação na hora de fazer algum tipo de serviço. Isso automaticamente fez com que os alvarás fossem dispensados. Alvará é o documento da prefeitura falando que você pode ter um ponto aberto para trabalhar com um determinado tema. Como você vai estar trabalhando com freelancer, você não precisa de ponto aberto. Na minha época, eu precisou. Eu tenho inclusive o Alvará, é esse documento que está aqui aparecendo. Deixa eu ver, esse aqui, ó. Tem o um Alvarazinho lá. Mas de 2020 para cá, ele é desnecessário. Maravilha! Vamos encerrando essa parte 2, mas eu continuo com você lá na parte 3 desse vídeo. Não me abandona, fica comigo até o final, porque a parte 3 fecha todo esse assunto. Fechou? Valeu, até lá!